Ô Bruno, quando toca uma escala, pode falar uns negócios com a boca assim, tipo bueno, que cueco, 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 cueco. Pode? Pode. Faz aí, deixa eu ver. Mel, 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 Pode falar qualquer coisa que você quiser, tipo waka, tik, quen. pode. Você acha muito ridículo ficar falando quen? Não. Nem eu. Achei muito legal o negócio. Abraço.